Quebrou? Ai! Sid!
Bye. Bye! Sou eu, o Billy.
horas em ser escondado, Sr. Batson. De duas pessoas. E querem você. Tudo para buscar uma pessoa que, pelo visto, não te quer. Tava na hora de olhar nos seus olhos e dizer a verdade. Eu não preciso de paz para brincar comigo de faz de conta. Eu tenho uma mãe. Tem. Você é um detetive. 73 Batsons, com idades entre 28 e 40. E você já falou com todas elas. Ela ainda tá por aí. Eu sei disso. Tem um casal lá fora, Sr. Batson. Tem um lar comunitário. Eu sei me virar sozinho. Aos 18 anos. Até lá, eu não quero você morando na rua procurando uma pessoa que nunca procurou você. Dá uma chance para as pessoas. É isso que estão te dando. Você não tem opção. Superman? Eu também. Esse aqui é o Santo Graal. Uma bala 9mm que atiraram no Superman.
no centro. Muito. Agradeço pela família. Agradeço por este dia. Agradeço pelo alimento. Mesmo que não seja um filé mignon. Thank you.
sabe o que é uma criança ouvir que nunca será bom o suficiente? Não, não sabe. O que você disse pra mim há tantos anos me fez perceber quem eu sou de verdade. E sabe de uma coisa? Eu não sou puro de coração. Yeah.
O que você fez comigo?
lá. Vai! Como assim tá na cara? Olha, tenta acreditar que você voa, tá? Eu li em uma análise de estudos sobre superpoderes e acreditar é a chave em 6 a cada 10 casos. Acreditar, né? Acreditar, tá bom, beleza. Eu acredito que eu vou. Eu acredito. Eu acredito que eu vou. Eu acredito. Funcionou!
gosto de você assim. É muito irado. É que, sem querer ofender, mas, tipo, de primeira, você era meio que o oposto da... O oposto da Darla. Mala? Você que falou. Não eu. Mas é. Beleza, todos os criminosos estão ou drogados ou dormindo agora. Vamos pra casa? Vestido assim. É. Olha, o ideal seria a gente ter um esconderijo, mas isso ainda vai demorar. Por enquanto, a gente tem um beliche. Me dá medo imaginar ele por aí sozinho. Ele é assim, Rosa. A diferença é que quando acharem ele, seremos os primeiros a aceitá-lo de volta. De braços abertos. Suas pernas ainda...
se comparam a poder de verdade. Eu não. Isso é poder. Sim. Como você nunca teve. Eu... mais do que qualquer um tem. Pessoalmente para levar os meus filhos embora, então muito obrigado por protegê-los, detetive.
cachoeira. Entra na água, gostei. Olha, voltagem máxima, é isso? Pode me chamar de Max. Olha, Max, que tal a gente pensar em quantos quartos vai querer? 7. Sete? Por acaso eu vou abrir um quarto de adoção?
Eu passei. Ah, agora meus poderes estão falhando e eu tô super confuso. É, eu também. Olha, eu sei que eu devia estar animada porque esse é meu sonho e eu me dediquei muito, muito pra isso. Mas sabe o que é? É que eu não me sinto bem por ter que deixar minha família, entende? Peraí, eu posso te dar um pequeno conselho? Não se preocupa com as outras pessoas, pensa sempre na número um. Gandhi disse isso. Ele não disse isso, não. Disse, sim. Gandhi nunca disse. Alguém tipo Gandhi disse isso. Pensei no número um. Dizia sempre. De repente foi eu e o Oda. Escuta. Desculpa, mas... É uma questão de opinião, o negócio é o seguinte. Cuida de você, tá? Tem que cuidar de você. E ir pro mais longe daqui que puder. Eu não sei se eu quero ir. É claro que quer. Vai fazer o quê? Viver no lar adotivo pelo resto da vida? Ah, a família é pra gente que não sabe se cuidar sozinho, tá? Então, você sabe se cuidar bem. Ah, é. E olha pros dois lados antes de atravessar. Eu vou ligar. Só vou... Peraí. Tá chamando. Ciclone Vermelho? Oi, amigão! Ah, que doido. É o Fred aqui. É, que legal. Boa história. Ele não tá falando com ninguém, né, senhor? Minhas coisas.
Fala a verdade, você não tava esperando por essa, não é, vovô? Aqui é rua! Thank you.
da escola dizendo que você tá matando aula. Arrumando briga. Oi? Aquele é... o herói misterioso da Filadélfia. O que o Fred tá fazendo com um super-herói? Não, o que um super-herói tá fazendo com o Fred? Lembram do jantar? Quando Bill e o Fred estavam discutindo que nem um casal de velhos assim. Quando ele me salvou, ele sabia que eu era órfã. Sabia meu nome, me chamou de Mary. Peraí, quer dizer que o Billy é um tempestade humana? Eba, vocês descobriram sozinhos. Eu não ajudei, eu não quebrei a minha promessa. Você sabia? Eu sou uma boa irmã. Dá um tempo pra ele, gente. Ele tá chateado, tá? Você tá com meu caderno? O Eldine fez a sua pesquisa. Olha, eu não sou um hacker, tá bom? Mas eu joguei Watch Dogs e Uplink e talvez tenha aprendido alguma coisa que me levou ao banco de dados federais que muita gente não acessa, tá legal, mas eu já tô saindo. Os nomes dos seus pais são Merlin e C.C. Betson. Atrasada. Eu não quero revistas nem nada, mas obrigada. Ah, não é isso, não. Você não deve me reconhecer. Mas eu voltei pra casa. Mãe. Sou eu. Meu Deus. É sério? Espera aí. Entra aí na porra. Não é... Travis. Não é o papai, né? Não, eu. Escuta.
Deus, você tá bem, né? Você tá super bem resolvido. Parece ótimo. É que... agora não é uma boa hora pra mim, Bill. Eu só vim porque eu queria... te dizer que eu tô bem. Mas eu tenho que voltar pra minha família. Você tinha razão. Me desculpa por ter gritado. Vem pra casa, Billy. Vem pra casa. Thank you.
merece esse título. Se escondendo atrás de gente inocente que vai morrer. Porque no fundo você ainda é só um garotinho assustado. Thank you.
Caras, você é o primeiro vilão com quem eu luto. Esse momento é super importante pra mim. Não é? Porque sabe quem vai ganhar. Não é a fracote. E não...
isso é um... Esconderijo! Temos um esconderijo! Esconderijo? Legal, né? Temos um esconderijo. Serve pra quê? E graças a 6 super-heróis, todos voltaram pra casa a salvo com suas famílias. Temos aqui uma testemunha dos acontecimentos que... Foi uma loucura, gente! Bichos da... Raios que saíam da vida de todo mundo. Isso é muito fodido, meu irmão. É um chacazeiro. Como você pode virar melhor que a mamãe? Não aparece. Desculpa. Tem briga. Ele fala pro cartão. Não, isso é preconceito. Não sei, eu tô dizendo. Gente, mãos aqui no cinto. Ah, legal. Ai, peraí. Agradeço pelo alimento. Agradeço por este dia. Agradeço por esta família. Eu acho que dessa vez eu vou ficar. É, finalmente, tenho um lar. Quem colocou nessa coisa de tofu? Um ingrediente especial. Cara, me ensinou tudo o que eu sei sobre ser um mega super-herói. É verdade.